Então a gente vai dar sequência aqui a programação do seminário cinema e educação com a mesa A4, o cinema como pedagogia para uma formação cidadã diálogos entre cinema e educação é... eu vou chamar então para compor a mesa professor Marcos Napolitano doutor e mestre em história social pela Universidade de São Paulo Atualmente é professora de história do Brasil independente e docente orientador no programa de história social da USP. Obrigada. É, vou chamar também para compor a mesa Moira Toledo, cineasta, mestre pela PUC São Paulo, doutora pela ECA da USP, pós-doutor em educação pela UFRJ. Atua desenvolvendo, lecionando e coordenando projetos de educação audiovisual e de formação de professores para o uso audiovisual. Obrigada, Moira. E também eu chamo para compor a mesa Inês Teixeira, bacharel licenciada em Ciências Sociais, doutora em Educação pela UFMG, professora titular da Faculdade de Educação da UFMG e coorganizadora da coleção Educação, Cultura e Cinema e da sessão Educar o Olhar. É, o professor Carlos Miranda da Unicamp nos avisou que não vai poder estar por motivos Alheios à sua, é, à, à sua vontade. Então, a gente vai dar início aqui à próxima sessão. É, primeiro, eles vão se apresentar apresentar suas falas e depois a gente abre para o debate, tá bom? Obrigada. Oi, ok. Boa tarde, né? Boa tarde, claro. É, é. Boa tarde, oficialmente, não é? Enfim, prazer estar aqui. Queria agradecer bastante o convite aí dos organizadores, especialmente a Janaína. É um prazer conhecê-las, né? E uh, bom, eu, uh, na verdade, eu eu trabalho com, com história, não é? Venho da área de história e já há algum tempo tenho trabalhado com cinema, é? tenho trabalhado com cinema, na, é, na, enfim, na formação de professores, não é? É, Obviamente muito concentrado é, na questão do filme histórico, né? Que é um, um subgênero quase não é? dos filmes ficcionais, não é? Que, além dos documentários, são muito utilizados em sala de aula e utilizados muitas vezes de maneira problemática. Né? É, ou porque, é, dependendo da abordagem, é, cria-se aquele efeito de túnel do tempo, né? ou seja, o que você vê tem um efeito de real muito importante, né? muito forte, sobretudo na criança, né? no adolescente. É, então a gente precisa um pouco preparar os professores para fazer essa mediação. É, né, para que ele entenda o que é um filme, como se produz o um filme, e faça essa mediação em sala de aula, né, com, com os, os alunos, enfim, das várias faixas etárias. É, e isso, no caso do filme histórico, tem uma implicação muito grande, porque, enfim, muitas vezes se mostra uma versão do passado, se mostra uma é, perspectiva sobre o passado que é muito eivada de questões colocadas pelo presente ou pelo presente que realizou aquele filme e pela sociedade que realizou aquele filme e aí quando a gente por exemplo fala em cinema norte-americano que tem uma presença muito importante né, é esse efeito de realidade é duplicado né porque já estamos todos num sistema cultural muito propício a, a consumir aqueles produtos né sem maiores questionamentos vamos dizer assim. é, então é, além disso há também a questão do documentário né que sempre tem aquela aquela ideia aquela perspectiva de né, de estar mostrando uma determinada verdade, posto que é um documentário, né, uma determinada realidade. Então, também é nesse, nessa perspectiva que a gente tem que trabalhar com os professores, que mesmo documentário, que trabalha com registros do real, tomados diretamente do real, no caso dos documentários feitos, chamados de filmes de arquivo, né, são sempre frutos de escolhas e perspectivas. Então, só queria deixar bem claro a partir de onde eu vou falar e, a, e qual é a minha experiência nisso, e obviamente eu não sou um, Propriamente um pesquisador, sou um pesquisador da área de cinema e história, mas que acabei desenvolvendo um trabalho relativo a, a cinema, história e educação, mas não é minha área de pesquisa principal. Né? Então, eu queria deixar bem claro a partir da, da, de quais perspectivas que eu vou trazer algumas reflexões aqui. Bom, exatamente, o famoso lugar de fala. Né? Não quis usar a expressão, que já está começando a virar clichê, né? mas é, é isso mesmo, enfim, lugar de fala. Né? Bom, é, a gente. Pode é, começar, por favor. Eu não tenho. Ah, tá aqui. Vamos ver se eu consigo conciliar. Eu, acho que eu Microfone, controle, caneta, né? Veja bem, né? Vai ser uma, vai ser uma. Eu quero. Viu? Eu até consigo, mas eu, eu sinto falta. Eu sou do século 20, eu sinto falta de mesa, né? Você não é verdade? Então eu sinto falta de mesa aqui. Eu sou, eu sou. Eu sou. É... pode ser então vamos lá bom então é... Deixa eu ver. então eu, eu queria começar dizendo que a experiência do cinema é ambígua né? isso é um dado muito importante para a gente olhar filmes né ver filmes por que, que ela é ambígua porque ela é subjetiva emocional e fantasiosa ela, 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 o cinema nos estimula a fantasia e, e assim isso não tem nada a ver com o fato de sermos crianças ou adultos, né? Um adulto pode ir lá assistir um filme e em alguma região, né? Fantasiosa da, da, da mente estará mobilizada nessa nessa experiência, né? E também o cinema é uma uma, uma experiência profundamente emocional, né? Também E é subjetiva porque afinal de contas somos nós os indivíduos lá que estão vendo os filmes, né? É claro que é, nós assistimos filmes é, é, nunca de uma maneira absolutamente idiossincrática, né? Porque, é, enfim, a, a, nós também somos educados a ver certas coisas e não ver outras, né? Então, nós estamos dentro de um sistema de visualidade, regimes visuais, cultura cinematográfica que acaba um pouco dando um certo enquadramento nessa subjetividade, né? Mas afinal de contas, afinal ao, ao cabo o cinema é uma experiência subjetiva, né? É, ele ele impacta os indivíduos de maneiras muitas vezes diferenciadas, né? embora, repito, isso sempre é juízo de certos condicionantes né? que a gente tem ao ver o filme. Né? É, por outro, há, é, e, e por, por existir esses condicionantes, a experiência do cinema é muito objetiva. Por quê? Os nossos olhos veem imagens, né? uma percepção. É, ela é racional, pois os filmes, via de regra, não é? É, contam uma história. Eles contam uma história nós temos que decodificar essa história, né? e ela em grande parte, dependendo aí do cinema, é, do tipo de cinema né, que a gente assiste, ela é também realista, porque o cinema, sobretudo o cinema, a cinematografia, por exemplo, hollywoodiana, estadunidense, ela tem uma capacidade de é, recreação do real, né, com tudo o que isso representa, né, é muito forte. Né? então Há aquele momento, uma espécie de pacto de realidade, naquelas duas, três horas que a gente está lá na sala escura. Quer dizer, hoje não tem mais sala escura, eu falo isso, mas é sou muito antigo, né? porque hoje é celular quase. né O cinema foi muito além da sala escura e eu diria que a sala escura hoje talvez esteja em baixa. Né? Enfim, é, é exatamente. É. Bom, é, então é um pouco nessa perspectiva que a gente tem que pensar a relação de cinema-educação. Né? É, nessa perspectiva ambígua emocional, subjetiva né? e também objetiva, também, enfim, condicionada por certos parâmetros culturais e socioculturais. Né? É... Então, mesmo dentro da instituição escolar, o cinema pode ter muitas variáveis de uso. Né? Eu, por exemplo, escolho uma delas, que é a compreensão do filme ficcional, sobretudo, e principalmente o chamado filme histórico. Mas a relação do cinema com a escola, com a educação, vai muito além disso. Né? Você... E a dimensão educacional do cinema vai muito além disso. É, é, do uso do cinema em sala de aula, do uso do filme em sala de aula. Né? Isso é um dado muito importante, e, apesar de eu enfim, enfatizar a questão do filme, né? é, eu queria deixar isso bem claro. A, a experiência educacional vai muito além, e eu diria que a experiência educacional do cinema vai além da escola, né? porque o cinema, mesmo o cinema de diversão, o cinema mainstream, blockbuster, de pancadaria, explosão, correria, tem uma dimensão educativa num sentido muito amplo do que significa educativo, obviamente. Né? Tá? É, então, é nessa, nesse espaço que a gente tem que pensar em relação ao cinema e educação. E aqui eu vou enfatizar algumas questões ligadas ao uso escolar do, do filme, né, que é um pouco é, diferente. E que também, só queria também deixar claro, que o uso escolar do filme também não, não precisa se restringir à sala de aula. Né? Aliás, via de regra, o longa -metragem tem um problema muito sério em relação ao horário das aulas. Né? As aulas duram 40, 50 minutos e o longa metragem, né? Como o nome já diz, duas horas, duas horas e pouco, né? Então, é, o uso é, escolar do filme vai além, deve ir além da sala de aula. Esse é um dado que o professor tem que pensar sempre. Dizer, então, aqui é uma, só uma, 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 parte de um texto que eu escrevi, não é? Para a gente, é, enfim, também é, acho que é quase óbvio dizer, dizer isso, mas é, é sempre bom a gente lembrar todo o filme é o resultado de um conjunto de seleções, escolhas, recortes, perspectivas, né? e que envolve um leque de profissionais e de interesses comerciais, ideológicos e estéticos. Né? É, isso, no caso do filme histórico, tem uma importância muito grande, porque, porque às vezes a gente vê uma distorção sobre o passado, uma distorção, enfim, é, é, que a gente às vezes, como crítico, como espectador ou como analista, pensa que é uma distorção que tem alguma intenção ideológica muito grave por trás, mas na verdade é só uma adequação, por exemplo, à linguagem comercial, as regras, chamadas regras de gênero, melodrama, aventura, não é? Então, é, é, quando a gente escolhe um filme ficcional, estou aqui falando da minha área, né, Um filme com tema histórico, e às vezes a distorção está em função de deixar aquele filme adequado a uma regra de gênero que, por sua vez, vai agradar mais público, porque a filtragem também da relação com o público se dá pelas chamadas regras de gênero, regras de gênero cinematográfico, né? Então, quando a gente vai assistir um melodrama, a gente, até inconscientemente, muitas vezes, quer ver certas coisas. Quando a gente vai ver uma aventura, a gente quer ver outras coisas. Né? É, é claro que vocês podiam falar: puxa, mas o cinema não é só, não é, não é só gênero. Não é não... O bom cinema, ao contrário, se faz contra o gênero, muitas vezes. Não é uma regra, mas é uma tendência né? do cinema de autor, chamado cinema de autor, conceito um pouco complicado, mas que a gente vai manter por enquanto. Né? É, via de regra, os, cine... os filmes mais estigantes se fazem contra as regras de gênero. Mas, mesmo assim, é um conjunto. Mesmo esse filme é um conjunto de, de seleções, de escolhas, de limitações técnicas, muitas vezes, limitações, opções artísticas. Então, partam sempre deste princípio. O uso do cinema em situação de educação ou situação escolar ele tem que entender a natureza do filme enquanto conjunto de regras e conjunto de escolhas dos realizadores eu até prefiro realizadores do que provavelmente o diretor né? a gente tem uma tendência a cultuar a figura do diretor que é importante sem dúvida é o gerentão da coisa né? toda mas é, muitas vezes um é, roteirista pode dar o tom do filme né? é, às vezes as brigas entre diretores e roteiristas é que produzem os filmes né? é, um fotógrafo pode ter uma, uma, uma importância fundamental para certas experiências visíveis né? que a gente tem no, do, do, experiências do visível que a gente tem no cinema né ok então, é, sempre entender que é uma obra coletiva. O produtor, muitas vezes, né, dependendo da cinematografia, se, se ela for é, enfim, mais comercial, via de regra, o produtor é que dá o tom do filme. Né? Às vezes, o diretor tem grandes ideias artísticas, né, quer instigar o público a pensar um final diferente, e o produtor vai lá e fala: Não, eu não quero gente deprimida depois do filme, eu quero, ao contrário, que o sujeito sai do cinema e né, convide o vizinho e fala: Puxa, que legal. Aqui, obviamente sendo um pouco né, irônico, mas isso funciona e, e é muito forte, sobretudo na cinematografia mais mais ligada às grandes corporações. Né? Enfim. Não, não, não é uma regra absoluta. Né? Há filmes ditos comerciais que têm finais imprevisíveis, que têm uma sofisticação dramática. Enfim. Então, por favor, aqui vamos além dos clichês, né? mas a tendência é realmente você ter. Uma interferência maior de quem tem o dinheiro, de quem produz, né, nesse tipo de cinema. Bom, então, vejam: é um conjunto de atores, de agentes, né, que produz essa obra. É, bom, para a gente começar a ver um filme, é, eu acho que é fundamental, e esse é o grande desafio do professor, é entender algumas regras de linguagem cinematográfica. Esse é um grande esforço que a gente tem. É, pode ser que aqui talvez você já tenha mais experiência com esse tema e já tenha superado essa fase, mas é, eu posso dizer com uma certa segurança que não é uma regra. Os professores de qualquer área, conheço mais os professores de história, de sociologia, enfim, mas a, a, aposto né, é, e penso que os professores de qualquer área têm muita dificuldade em conciliar a atividade que ele vai ter com o filme em sala de aula e as regras, a linguagem daquele material que ele está usando. Esse é o grande desafio. Né? É, um crítico francês dizia que é, é possível aprender a teoria do cinema em quatro horas. É um pouco exagerado, né? Mas não é tanto assim. Mas também não é uma coisa impossível. Né? É, o professor se preparar, conhecer um pouco de história do cinema, um pouco de linguagem do cinema, talvez para além dessas quatro horas, né? É, para começar a trabalhar com, com, com os filmes, né? Então, por exemplo. E, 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 principalmente, tendo uma perspectiva, tendo um procedimento de, de, de uso desse material em situações escolares. É, então, por exemplo, uh, pensar essas regras básicas aqui que vocês têm no slide, né, que estão por trás de um filme: o tema, a roteirização e a representação fílmicas. Né? É, vejam, uh, um tema pode ser abordado por diversos roteiros o roteiro é um pouco a alma do filme. E, uma coisa muito importante, o roteiro não é a história do filme que você vê. O roteiro é, uma, vamos dizer assim, é, um, é um documento técnico, quase de realização cinematográfica. Porque a gente vai no cinema e fala, ah, o roteiro do filme é bom, é mau, é triste, ou é alegre. Não. O roteiro, enquanto tal, é um. É, são as marcações de diálogo, são as marcações de interior e exterior, enfim, isso é a decupagem inicial de um filme para ser filmado. É a, enfim, é a parte escrita do filme. Né? Ah, e, claro, se você está mais ou menos treinado na linguagem de cinema, você identifica problemas de roteiro, roteiros. É, interessantes roteiros criativos roteiros mais mais cheios de clichê não é? É, de todo modo é importante saber que um tema né, que uma fábula pode ter muitos roteiros possíveis né? é, e vejo e o roteiro gera uma representação filmica né? Ele, tudo aquilo que a gente vê tá, tá, se constrói também num território do simbólico que a tangencia a questão da representação vejam a, a linguagem né, é, tudo isso vai implicar na linguagem que os realizadores escolhem, manejam vamos dizer assim para realizar o filme né. então o gênero ficcional, os recursos de câmera, a, a montagem, edição, a trilha sonora veja, a mesma fábula às vezes o mesmo roteiro pode ser filmado de maneiras muito diferentes né, dependendo da escolha de câmera que você faz, da posição de câmera Uh, a, posição, uh, uh, a angulação da câmera, o movimento de câmera pode ter sentidos, né? pode ensejar leituras diferentes para uma mesma, entre aspas, cena. Né? Isso, às vezes, não é pensado na sala de aula. Né? E é preciso que a gente pense isso. Uh, e também tem um dado muito importante, que o filme também não é só uma peça que é fruto de uma linguagem neutra, técnica, ele também é um produto cultural, um produto sociocultural. Ele ganha sentido à medida que ele circula, né? à medida que a crítica o lê, à medida que uh, o público lê, né? mesmo o público chamado leigo, né? ele vai criar um tipo de, uh, vamos dizer assim, circuito cultural em torno dele, que às vezes constrói camadas de sentido, né? constrói camadas de sentido. Isso é muito comum. Depois a gente pode até discutir esse aspecto, né? que às vezes é, é não é muito pensado em sala de aula. Eu vou ter que Pular aqui algumas coisas. né? Aqui, Isso é, é um dado interessante porque. Como é que um filme é feito? A gente nunca se pergunta isso. O professor muitas vezes nunca se pergunta isso. Né? Um filme é produto pelo menos é, algumas operações: né? a pré-filmagem, a filmagem, a montagem e edição né? e o lançamento. Eu estou aqui incluindo um dado que muitas vezes não é pensado como parte do produto. Só que hoje em dia, sobretudo se a gente atua no cinema que ocupa a grande faixa do mercado, o lançamento, ou seja, a estratégia de marketing do filme são fundamentais como é, peça de análise. Não é? Por exemplo, você tem um lançamento aí de filmes de super-heróis que é a moda, né? Que vão, é dizer, via de regra, o pré-lançamento do filme marketing ele é fundamental para, a, para, para já criar uma leitura do filme. É? Então, quando você vai trabalhar em sala de aulas, tem que lidar com isso, porque o filme muitas vezes já vem lido muito antes de ser visto. Pelos, pelas crianças, pelos adolescentes. Já tem um, um conjunto de comentários em torno dele, já tem o um spoiler, já tem o, não é? já tem a, a, o trailer. Não é? Tudo isso tem que ser levado em conta, porque já criou uma expectativa. Tem o, a fofoca do, do ator, tem as bastidores, tudo isso. Muitas vezes, antes de você ver o filme, você já vai com uma carga de sentido para esse filme. É? Bom, a pré-filmagem é são a, o argumento, é? o roteiro, a escolha dos atores, a escolha das locações... A filmagem, a encenação, o registro das cenas, sequências previstas pelo roteiro ou criadas pelo diretor, às vezes, na hora. Muitos, muitos diretores não, não, não seguem roteiros. Lauber Rocha. Né? O roteiro era só uma, né? uma, uma carta geral que normalmente ele não seguia. Né? É, enfim. Pode ser. Então, e, e, e como produto artístico o filme catalisa muitos recursos técnicos e expressivos, né? então cenários e objetos, né? isso para quem vai fazer análise muitas vezes é, nós nos preocupamos muito com a hist chamada história, os diálogos, as cenas dramáticas, né? as situações dramáticas e nós não percebemos muitas vezes uh, os objetos que estão no cenário os, e, e que são captados pelo inconsciente muitas vezes das pessoas, né? aliás o marketing né? lida com isso, né? sobretudo nos filmes Ligados à, à, à indústria hollywoodiana, por exemplo. Você tem um marketing direto ali, muito forte, e que acontece na, né, na, na marginalia do, do quadro, né, muitas vezes, né, ou no fundo. Né. É, a questão do, do cenário é importante. o filme é de estúdio ou é locação? Né? Vejam, dependendo dos filmes que a gente vai trabalhar, principalmente na minha área, que é a história, a locação é fundamental. né? A, a, a escolha da locação, muitas vezes, pode dar um sentido ou outro para o filme. Filme neo-realista, por exemplo, italiano. Não é? A opção por filmar nas ruas destruídas de Berlim ou de Roma não é um detalhe artístico estético. É uma opção política que tem um sentido estético muito forte e que acaba é, criando um, um, uma, uma espécie de lente ideológica para você ver o filme, é? em certo sentido. Um filme brasileiro como Os Inconfidentes, de Joaquim Pé de Andrade, é? em que, por exemplo, o patrimônio de ouro preto é parte da estrutura narrativa do filme. Está lá, em princípio. Neutro né, na, na sequência dramática. Mas ele, ele estrutura a narrativa do filme. O filme te coloca exatamente a pergunta sobre o patrimônio. E o patrimônio está lá como locação. Então, vejam: claro que é. Puxa, mas o que, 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 que o meu aluno, coitado de quinta série, de sexta série, tem a ver com isso, coitado? Ele pode não ter a ver. Talvez ele não, não seja o momento dele enfim, enfrentar essas questões. Mas é bom que o professor pense sobre elas, mesmo que ele use. Às vezes, com parcimônia em sala de aula, essas questões mais teóricas, mais difíceis. Quanto mais o professor dominar essas questões, mais fácil vai, vai ser o trabalho dele. É o contrário do que a gente pensa, às vezes. Porque quanto mais você domina, mais fácil fica você trabalhar. Né? Às vezes, quando você está inseguro como professor, é muito mais difícil você, enfim, até lidar com leituras dos alunos, que muitas vezes são surpreendentes. Né? A gente acha que os alunos aqui têm que ser puxados, muitas vezes eles nos arrastam, né? isso em qualquer nível mesmo, em universidades para leituras que a gente às vezes não pensou no, no plano de aula, né? enfim. então o cenário é um, é um elemento desse. Atores, né, é, que interpretam determinados personagens, né, as escolas de atores diferenciadas que podem dar um sentido ao outro ao mesmo personagem, ao mesmo personagem, né? é, as texturas, as luzes, as sombras, né, a gente também pouco pensa sobre isso, né, é, mas ele, é, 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 sobretudo, enfim, a questão da fotografia, né, em geral genericamente falando é, é muito importante porque ela organiza o olhar organiza o que você vê né okay. pode passar. bom aqui já fechando né, eu vou ter que resumir eu adaptei aqui esses slides de outra situação então vou ter que cortar muita coisa mas ah, eu queria destacar o seguinte: como é que a gente usa tudo isso em sala de aula? Toda essa questão da linguagem, tomando cuidado com a questão da linguagem, do conteúdo, das situações, do filme como produto sociocultural, como é que a gente mobiliza tudo isso para a sala de aula ou para a escola, né? pensando? Bom, via de regra, temos três grandes abordagens. Né? É, claro, no universo escolar, repito, a, o trabalho é, educacional, o consumismo vai muito além disso. É, primeiro a, o mais tradicional é a famosa ilustração Quer dizer, eu estou dando uma disciplina eu uso o filme como ilustração da matéria né? seja para o aluno se motivar ele fixar algumas coisas né muito essa ideia não, não se usa mais isso na discussão pedagógica mas a ideia da, da fixação da matéria né via cinema via imagem né? isso isso está muito superado mas é, superado muitas vezes no debate porque muitas vezes é, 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 ele é, acaba sendo um primeiro uma primeira abordagem do professor muitas vezes né ele pode ser usado como texto gerador, né? é, que é um uso bastante interessante. O cinema como provocador de debates e reflexões que vão além dos seus aspectos técnicos, estéticos, ou mesmo chamado conteúdo do filme. Né? Uh, e o documento em si. Ou seja, você usar o filme articulado à tua, à tua, à tua, aos seus elementos curriculares, a sua disciplina, ou a partir de uma abordagem inter, interdisciplinar, Uh, e pensando aquele filme como você trabalharia, por exemplo, da mesma maneira como você trabalharia num um texto da sua área. Né? Você trabalhar. Então, a, a, e essa perspectiva, que é a, talvez a mais interessante, ela vai entrecruzar, é, a, vamos dizer assim, o que o filme propõe para a tua área de ensino e, ao mesmo tempo, como ele propõe, ou seja, a linguagem a estética que ele mo mobiliza para tal. Né? Esse é um ponto que talvez seja o mais interessante da gente exercitar em sala de aula ou em situações escolares e também o mais difícil porque pressupõe que você além do domínio da sua disciplina você tenha algum domínio sobre a linguagem cinematográfica né? ok uh, deixa eu ver aqui só queria para a gente fechar né? é... eu queria fechar com um último slide é, pode pode avançar eu te falo qualquer pode pode ir. aqui aí não volta isso é, então, é, a rigor, e acho que isso é importante aqui para né, vocês, para esse tipo de, de, de conversa que a gente está tendo: qualquer disciplina pode trabalhar com cinema em sala de aula, ou em situações escolares. É, embora talvez a é, área de história, acho que de linguagens é a que mais utiliza, né? É, é, geografia, talvez, né? enfim mas qualquer disciplina a rigor, né? é, E eu acho que o professor deve partir de algumas perguntas fundamentais antes mesmo de organizar o seu plano de curso, o seu plano de aula. O que eu quero com esse filme? Né? Em que essa atividade se relaciona com o conjunto da minha disciplina e da minha área curricular? Né? Quais os limites e possibilidades que essa atividade tem para o grupo de alunos em questão? Às vezes, às vezes a gente utiliza um filme sem mapear a cultura visual daquele aluno que a gente está propondo a atividade, para qual a gente está propondo a atividade. É, e ao longo do ano, do ano escolar, do ano letivo, que outros filmes poderiam ser trabalhados de acordo com esses procedimentos? Por que, que eu estou enfatizando muito isso? Porque eu percebo que, pelo menos, assim, faz algum tempo que eu não, não trabalho com formação, mas até hum, há uns cinco anos atrás eu trabalhei, né? É, o que a gente percebe muito é que, às vezes, o uso o uso do filme é muito improvisado. O professor, às vezes, está ali precisando é, pensar em algo diferente, ou está querendo algo diferente, pega lá um filme. Né? É, e, às vezes, tem muita seriedade e boa vontade com a ideia, mas, muitas vezes, ele não se preparou antes. Ele não fez essas perguntas básicas, ele não se preparou, ele não procurou informações básicas, muitas vezes, sobre o filme. Né? Uh, e muitas vezes, o que eu quero com este filme dentro da minha disciplina? Né? O que eu quero? O que eu, e o que eu posso com esse filme? Porque é, é essa relação com o grupo de alunos. O que, que eu posso com esse filme? Vejam, e aí eu, eu acho importante que a gente até supere os nossos preconceitos e, às vezes, autolimitações. É, eu conheço experiências bem-sucedidas, por exemplo, encoraçado por para a quinta série, dependendo como você trabalha. E é claro que às vezes você tem que recortar o filme, recortar sequências. Né? Você não vai dar duas horas de filme mudo. Por outro lado, Carlitos, Charles Chaplin, por exemplo, também já vi experiências muito bem sucedidas para ensino infantil. Então vejo, a rigor a rigor, a gente não pode também subestimar a capacidade de compreensão e de estímulo que o filme pode trazer numa situação escolar. Agora, a gente, como professor, tem que se preparar. É isso que é fundamental. Às vezes eu queria terminar com isso, que é melhor às vezes você se preparar durante um ano. A gente sabe que a realidade do professor é muito complicada, né? A gente tem tempo para se preparar, para se capacitar muitas vezes. Mas às vezes é melhor adiar um ano a, a entrada nesse, nessa, nessa área e se preparar bem, saber quais filmes, relacionar os filmes, relacionar com o currículo da sua disciplina e com estratégias para você, enfim, poder otimizar esse trabalho, né? Paro por aqui e depois a gente vai para, para o debate. Agradeço mais uma vez, obrigado. A gente está aprendendo demais desde ontem. Eu esqueci meu caderno, que eu tenho um caderno de anotar palestras, aulas que eu vou, vou vindo assim, de vocês. Ele está cheio, ele é maravilhoso. Aí eu arranjei uns papéiszinhos, aí eu chego e põe no computador. Agradeço por todas as aulas. Que eu, eu adoro uma aula, vocês estão vendo, né? 44 anos de profissão. Eu adoro dar aula e assistir aula. Então agradeço muito, muito pelo convite, por essa oportunidade. Acho que é um. É um momento importante para o campo da Educação e Cinema, esse nosso encontro aqui. Espero ver vocês, o ecofalante e todos os interessados no nosso encontro da no lá em Ouro Preto. Esse encontro, só de ser em Ouro Preto, ele já tem um apelo. né? Então, se o Fórum da Aquino não for tanta coisa, Ouro Preto é coisa demais. Né? E, felizmente, o acidente lá da Samarco, como uma pessoa vinda das Minas. Eu sempre preciso lembrar, né? não foi um acidente de Mariana, o acidente tem nome, tem endereço Vale do Rio Doce. Gosto também de falar Vale do Rio Doce, porque, do meu ponto de vista, chamar a empresa só de vale foi um recurso de apagamento da memória. Portanto, continua sendo Vale do Rio Doce, ainda que a Vale tenha feito das águas do rio águas muito amargas. Então, quem vem de Minas Gerais, já são. Agora, em, né? agora não, está longe, em novembro, faz três anos. A situação é calamitosa, não só do ponto de vista, digamos, do ponto de vista físico, material, mas do ponto de vista das vidas humanas perdidas e dos desastres subjetivos e emocionais que é aquele acidente dá Samarco. Vocês observem que a mídia fala de Mariana. Não se trata disso. Né? E aí, acho que a gente já entra dentro da questão da, da ecológica e tudo. Eu tenho uma preocupação muito grande com a temática da educação ambiental na escola, porque muitas vezes, do meu ponto de vista, ela vem muito mal colocada porque os meninos aprendem a não jogar papel no chão, certo? E, claro, isso é muito bom, é um espírito coletivo, mas faz uma tábua rasa, feito se jogar papel no chão tivesse a mesma importância do que uma serra de uma dessas indústrias que tira não sei quantas árvores do planeta Terra em cinco minutos. Então, eu acho importantíssimo esse veio do encontro da educação ambiental com o cinema, porque é uma verdadeira deturpação se não for uma violência com os meninos, porque os meninos ficam preocupados, feito se eles fossem os únicos responsáveis. Não é, né? A, a questão ambiental tem endereço. Né? É claro que nós todos colaboramos com ela, mas de forma completamente diferente. A escola, muitas vezes, faz uma análise chapada. Enfim, agradeço muito e. É, quero dizer isso eu estou aqui talvez por causa da coleção né educação cultura e cinema e aí a gente fundou aqui fomos, fomos abraçando a turma de educação e cinema no Brasil agora é, não sou cineasta é, acho que nem cinéfila porque na minha infância teve muita proibição na cidade do interior e era muito católica enfim mas Fui apanhando gosto pelo cinema, independente disso. Bem, eu queria dizer umas palavras de fundo e depois ir para o ponto é que é a minha formação. Eu sou sociólogo, socióloga, é, tenho mais de 30 anos que pesquiso. Só isso que eu quero, vidas de professores. O que, que você quer pesquisar nesses vidas de professores? Feito se fosse uma coisinha miúda. Entendendo que os professores... São sujeitos socioculturais, antes de ser professor, ele tem um corpo, ele tem um desejo, aliás, ela tem um corpo, ela tem um desejo, enfim, sempre nessa perspectiva mais socio antropológica que a gente pensa é, os professores, as professoras e suas vidas. Sobretudo, minhas pesquisas, minhas reflexões são em torno da docência na educação básica e os trabalhos que o nosso grupo faz. Né, a gente tem um grupo de. Educação e cinema, lá na Faculdade de Educação da UFMG, chama-se Mutum por diversas razões, e chama-se é, Mutum, Educação, Docência e Cinema. Aí a gente tem feito pesquisa, ensino e extensão. Bem, então, é claro que a gente está pensando a escola como um direito, e o cinema, sobretudo aquele que é negado aos nossos meninos, e aí não só os mais pobres. Como um direito também. Bergalá coloca isso muito bem. De repente, é o único lugar onde ele vai poder ver um Kiarostami E isso a gente tem depoimentos de professores, que eles só foram ver um filme iraniano nas faculdades de educação. Então, estou pensando nessa direção, estou pensando na direção de que o cinema não é mesmo é, juntar para ver um filme, é uma possibilidade de encontro encontro com mundos que você nunca pensou e não é só não não é de ensinar e aprender também é de ensinar e aprender mas é de encontrar de pensar possibilidade de outros mundos outros olhares sobre os mundos e aí nesse sentido é, do nosso ponto de vista às vezes é restrito pensar o cinema é, só como um recurso didático É... Altamente importante, pode fazer a aula mais bonita e mais interessante, mas a gente não quer tirar do cinema o que ele tem de mais bonito e de mais potente. E uma das coisas que a gente tem visto como mais bonito e mais potente é essa possibilidade do cinema de fazer a gente encontrar. E, coisa que a gente já tem em pesquisa também, é, os meninos poderem falar, não tem certo nem errado. É igual fazer prova sobre um filme? Eu não sei se seria o caso. É como o pessoal da literatura também não gosta de fazer prova sobre livro. É claro que, quando você pensa a iniciativa de vitória da conquista, por exemplo, colocaram filmes brasileiros no vestibular de conquista, né? a terra do Glauber Rocha. Teve uma importância isso. Agora, é preciso a gente estar sempre com o pé na frente e o atrás. Então, e a gente tem depoimentos assim. A professora preparou a aula dela toda, não no sentido que o Napolitano falou, porque eu concordo com você integralmente. Os professores não sabem é, trabalhar um filme assim, porque nunca aprenderam. Nunca aprenderam, mas veja bem, a professora estava com tudo arrumado, o que ela queria com aquele filme. E a hora que a gente foi, o estudante foi perguntar para o menino, ele falou: ai ah, foi tão bom porque ela não manda na gente, cada um pode falar o que está pensando. Isso aí é a maior potência do cinema na escola, do nosso ponto de vista: é cambiar, é mexer nas relações que a escola costuma instituir, que são sempre muito autoritárias. E aí, é uma das preocupações que eu tenho, é muito forte. Nosso grupo tem. Você, é, e, às vezes, uma, um ponto de distinção entre nós que viemos da educação e, com, e os cineastas. Nós ficamos, com, ficamos completamente preocupados qual vai ser o processo, é, por exemplo, em exercícios fílmicos, né, quando os meninos estão criando, qual é o processo que vai estar instalado ali. Porque a gente não gostaria que, o cinema na escola fosse a expansão do mesmo. E em muitos lugares a gente já vê isso. Então faz as mostras de, de, da produção dos meninos, depois classifica qual que foi a melhor, qual que foi a pior. Dançou. É, na hora que foi pegar na câmera, só os rapazinhos que pegavam. A hora que os professores mostram, as meninas não pegam em câmera, estão sempre atrás, dando uma ajuda. Então, essa é a nossa preocupação de fundo também. Como o cinema entraria na escola? Na perspectiva, claro, do cinema como direito, do cinema e da educação como processos emancipatórios. É, tem uma formulação do Paulo Freire, que acho que a gente nunca vai, deve abrir mão, acho que ele não dá para abrir mão dele mesmo, que é, de um lado, a discussão da pedagogia do oprimido, que vai depois tendo desdobramentos pedagogia da autonomia, pedagogia da indignação. Contra qualquer forma de sofrimento humano. Essa é a, a nossa inspiração. Né? O último projeto nossa gente junto com o inventário, a gente chamou Freirianamente. Claro, não sei se a gente deu conta de fazer freirianamente, não, mas pelo menos estava no título e nos desafiava de vez em quando. O que é fazer isso freirianamente? Mas nós pusemos, Já é uma coisa boa, está no título. Né? Imagina se não estiver nem no título. De repente, de dentro do título, passa pelo coração e sai na palavra e no gesto. Freiriano. Bem, então, são esses princípios de fundo que a gente tem, que é justo, é desejável, mas o cinema nem na sala de aula, na aula de história, na aula de sociologia, não, pode, não podemos deixar de escapar do cinema que ele tem de mais bonito. A possibilidade do encontro, a possibilidade da... A elevação, é uma piração coletiva. Uma é, a, aprendi uma vez com a Adriana, né, que passamos o um filme. Ela, o que vocês sentiram? Primeiro vamos ver o que nós sentimos, para depois chegar no que a gente entendeu. É, o que você faria diferente? O que não ficou bom? Enfim, é essa potência aí de tirar do lugar, de inventar novos mundos, que está Presente no cinema, que não pode faltar a formação de professores. Bem, como. Nós estamos lá na Faculdade de Educação formando professores. A gente entrou pelas. É, o primeiro livro, quando a gente fez a escola Valcinema, Cinema, era para ser só aquele. Até copiei do povo da história, Napolitano deve conhecer. A história vai ao Cinema. Claro, coloquei lá embaixo. Isso é uma cópia do livro dos professores de história. Mas o negócio dá tão certo que agora nós estamos mandando todo mundo para o cinema. A editora. Fe... Hoje nós estávamos falando de fechar coisas. Então, a Autêntica fechou a nossa coleção, fechou a sua, Adriano, fechou de História de Minas. É tudo fechando. Mas espera aí que eu vou mostrar. São umas coisas que estão abrindo. Bem, então, olha só, o livro deu certo e a gente foi mandando todo mundo para o cinema. Agora já quero propor educação ambiental vai ao cinema. Começando com um documentário sobre o desastre socioambiental, porque tão, tem bons documentários, né? Da Samarco lá em Mariana. Bem, então, vejam só que eu estava pensando em compartilhar com vocês preocupações, não é muito mais que isso, até uma fala talvez desorganizada. Mas antes. Eu peguei, pensei dois pontinhos. O que falar dos professores hoje, né? É a minha praia. E da escola hoje, como que o cinema está aí. Para nossa preocupação, o cinema está na escola de um lado muito mal colocado. Por exemplo, na hora que os professores faltam. Põe um filme? Põe. É, na hora que o professor quer descansar. E é completamente justo que ele descanse, porque a vida de professor, botar, aprender a mexer com cinema de vida de professor, tem uns que topa a parada, mas cuidado para não ser mais um serviço para esse meu colega. Porque eu falo meu colega porque a situação, eu estou pensando da educação básica, que a minha na universidade, eu sou uma rainha perto da vida deles, né? uma privilegiada. Bem, então é, encontramos já em pesquisa o cinema na escola como castigo. O menino era daquele que zoava mais no dia que a escola foi para o cinema, para a sala de cinema, o menino não pôde. Ir. Trouxemos para um projeto de educação em cinema, que eu vou até colocar umas imagens. A hora que chegou, a professora falou com o monitor, este não pode. Por quê? Porque está sem uniforme. Acho que eu já te contei isso, Adriana. Mas para que você trouxe ele no ônibus? Então está sem uniforme? Não, este não pode. Não, mas não é o uniforme que vai assistir, vai assistir o filme, é o menino. Ou então pega o uniforme do um colega, aí a monitora nossa chegou no menino. Por quê? Por que você veio sem uniforme? Aí ele falou, porque a minha mãe não lavou. E eu não podia vir com o uniforme sujo. Você vê que tem minhas coleguinhas bonitas, né, professora? Porque nos projetos, às vezes, que a gente vai com eles, menos é o filme, né? E mais eles são os meninos. Principalmente quando é com os meninos de. Que estão em privação de liberdade, que a gente tem feito trabalhos com cinema. E tem depoimentos maravilhosos, né? Do menino falar com a professora, por exemplo. Quando eu estou na sua aula, professora, ela está trabalhando cinema com eles, eu nem sinto que eu estou preso. Está vendo o que, que a gente está falando? De qual cinema nós estamos falando? De qual trabalho com cinema? Não pode ser só para aprender com todo respeito história e geografia, nem para aprender sociologia, que é a minha paixão. Quero sociologia para todos. Porém, enfim, nós estamos pensando no cinema nessa mais maior amplitude dele. Agora pode ser maravilhoso, os meninos podem se interessar mais pela aula, porque não vai ser a salvação dos professores do cinema. Porém, é uma possibilidade boa de que a escola e as nossas aulas melhorem e os nossos trabalhos na escola melhorem e esses meninos também ganhem mais autoestima quando eles entram nos projetos de cinema. Mas é preciso da gente ter muito cuidado. Né? Então, é isso, é, olha, os autoritarismos de dentro da escola eles arranjam várias formas de estar presentes. Inclusive essa. Não veio o uniforme? Não foi. Agora, me permito contar só o restinho desse caso. Ela, a monitora, não concordou com a professora, colocou o menino dentro da máquina, dentro da salinha de projeção. O menino sem uniforme. Aí a hora que ele saiu, gente, aí, aí o problema nosso foi total, porque ele começou: eu que passei o filme para vocês, ninguém foi na salinha. O gente é claro que a gente teve um problema com a escola, com a professora, e vamos ter que fazer todos esses... Artes... Mas ele aí zoou todo mundo, justo sem uniforme, justo que não podia assistir. A outra falou: nós, gente, isso já é uma professora um sábado de manhã fazendo. Vocês vão ver umas demais fazendo formação com a gente. Aí ela falou assim: Ai, gente, estou com culpa. Uma professora falou: por que bem culpa? Quer dizer, nós sabemos que milhares de mulheres têm culpa, milhares de professores têm culpa. Uma mania que mulher tem de falar o que ela não fez. Já reparou? Uma chegou lá, não, Inês, esse fim de semana não corrigi nenhuma prova. Eu falei, fim de semana é para corrigir prova? Não, mas então eu não fiz nada. Que bom, o que, que você fez? Nada. Mas eu, essa culpa que está nas mulheres e nos professores, muito aguçada, é sempre pelo que você não fez. As milhares de coisas que você faz, você não conta. Você devia ter culpa pelo tanto de coisa que você fez. Mas, enfim. Esse, essa professora... Ah, eu estou com culpa. Ah, professora, por que isso está com culpa? Então fala para nós. Ah, porque eu deixei, deixei minha mãe é, olhando minha menina e vim aqui brincar com vocês. Aí nós fomos nas alturas. Ela sentiu que a formação que a gente está fazendo, ela estava brincando. É, é por aí que a gente quer. Que, os professores, que o encontro dos professores no do cinema seja para brincar. E aí, claro, não, pode trazer na próxima vez sua mãe, a menina, todo mundo vem brincar com nós, igual os meninos gostam de falar. É, quando a gente fez uma especialização em educação e cinema, os colegas ficavam: nossa, vocês vão fazer educação em cinema, não, vai, vai ser fácil, hein, que delícia. Vem, bobo, vem junto com a gente. tem problema nenhum quando eles falam para nós que nós estamos nós brincando quando a gente está trabalhando com cinema. E que brincadeira boa que nós desejamos para todos. E para todas. Ainda mais que o professor tem muito pouquinho tempo para brincar. E eles já estão querendo ensinar as letras desde um ano de idade. Bem, então, é, concluindo essa parte, o tempo passa. É, algumas preocupações eu penso que eu já... Tentei compartilhar com vocês, mas eu quero insistir numa delas. Não, o cinema na escola nunca para a reprodução do mesmo. Então deixa como está, gente. O que é reprodução do mesmo? Acabar uma amostra e ver quem ganhou e quem perdeu. Eu logo eu falei, quem perdeu? Como é que nós vamos fazer? A meritocracia, quem fez o melhor filminho. Mas teve o melhor. Outra coisa, cuidado, gente. Os processos para nós não interessa que eles façam uma bela redação, um belo, uma criação que eu não gosto de chamar de produto, não. Um belíssimo exercício de diminuto, me é de carta filmada, esses dispositivos maravilhosos que a gente tem hoje, o inventário, etc. Se for em relações competitivas, individualistas, o processo, como educadores, nos interessa completamente. Metodologias que a gente acompanha o que está se passando entre eles. Porque o cinema, se não os filmes do cinema, vêm para a reprodução do mesmo numa escola competitiva, autoritária, meritocrática que, indi que convida ao um individualismo. Então nós queremos ver as duas coisas quando se trata de pensar cinema, de fazer esses filmes: novas relações sociais e o que a gente, novas práticas sociais e formas de interação entre eles. E o que a gente está vendo é o seguinte: nós estamos numa verdadeira ditadura das chamadas inovações tecnológicas. Eu tenho um filho que é professor na escola de ensino médio jesuíta, ele não aguenta nem falar em inovações tecnológicas com ele mais, inovações sobre as mesmas relações autoritárias, etc. É que nem que o Brasil, que nem o Brasil. É, Para mim é crucial a gente sempre voltar, já falei isso outras vezes, à formulação de Florestan Fernandes. Essa é uma sociedade que vive processos até radicais, de modernização conservadora. Bem mostrou a paraíso do tuiuti, aquilo foi bom. A, é, depois do golpe, aquilo ali foi uma lavada na, no sambódromo. Nem a Globo conseguiu conter. Porque é uma outra discussão que nos preocupa também. É muita discussão hoje da diferença, da diversidade e quase nenhuma discussão da desigualdade que instituiu esse país. Então, a discussão da diferença ela é linda, ela é necessária, mas sociológica e politicamente, teoricamente, são dois conceitos diferentes: D diferença e desigualdade. E nós não podemos permitir que o discurso da diferença, até a Globo, até a Globo incorporou o discurso da diferença. Agora, quando que ela vai problematizar? O discurso da desigualdade. Repara que toda novela tem o um patrão, empregada, tem o um empresário pobre. Eu até dava para fazer novela, nunca assisto, não, mas eu já sei direitinho a estrutura, os negócios que tem que ter. Tem que ter hospital, um desastre, tem que ter traição amorosa. Está fácil fazer folhetinho aqui. Bem, então vejam só, são eu, isso que eu queria fazer com vocês, compartilhar essas preocupações. Por último, tendo assistido à mesa da manhã, teve um assunto, eu achei riquíssima, belíssima, teve um ponto que a gente precisa ter cuidado. É, nós não estamos assistindo só o desmonte da, da saúde, o desmonte da educação, não. Eles estão montando outra coisa. Vejam bem, nas escolas tem uma montagem. Não é só desmonte, não. De quê? Da presença total dos bancos, das empresas, sobretudo ligadas ao capital financeiro, vendendo projetos pedagógicos. Uma, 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 uma estava numa banca de tese, uma que mostrou em 250 municípios brasileiros a presença dessas empresas que vendem. Desde o projeto educacional até o livro, agora vão vender o cinema com a lei. Elas vão entrar aí também, porque vai interessar. É muita escola para comprar DVD. Mas, enfim, vamos ter mais atenção com isso. Não está havendo só um, um desmonte, está havendo venda de um determinado projeto de educação. Você vê isso nas universidades. Nos tiraram as universidades da, da avaliação dos livros didáticos, mas puseram pessoas individuais ligadas a algumas editoras. Então, muita atenção no que está sendo desmontado e no que está sendo montado. Bem, claro que teria outras inquietações, preocupações para. É, partilhar com você. Só mais uma e depois eu exibo algumas imagens de projetos nossos. Uma que é fundamental. Claro, concordo e é urgente a formação de professores no campo do cinema, do audiovisual. Professor perfeito, acho que Napolitano foi perfeito no que colocou. Agora, Nunca pensar a formação de professores, você trazendo um pacote. Pode vir um pacote lá da França, do Bergalá, passar pelo César Migliolim, trazer a Adriana, e depois, para completar tudo, você chama o Divino Espírito Santo, que desça na terra para fazer formação de professores no Brasil. Primeira coisa: se formação de professores sozinho resolvesse o nosso problema, a nossa educação ia ser a melhor do mundo. Porque há 20 anos, esse país mais gastou com formação do que outras coisas. Um. Eu gostaria de não conseguir comprovar esse hipótese, só que eu consigo comprová lo Eu gostaria que não fosse comprovável. Então, formação de professor descolado das condições de trabalho dele, de como ele vê sua própria profissão. Por isso que toda a formação nossa começamos discutindo a docência. Como é que você está, professor? O que você está sentindo? Como está a sua vida? Porque tem uma parte de professor que está mais desinteressado que os meninos. Porque dizem que os meninos não se interessam pelas nossas aulas. Eu prefiro perguntar: minhas aulas são interessantes ou eles que não se interessam? Nós temos que deslocar as perguntas, igual hoje de manhã a menina fez, que eu amei. E o que, que os cineastas ganham com a escola? Não é só a escola que ganha com os cineastas. Bem, então, muita atenção nisso. A formação é central. Mas separar a discussão de formação de condições de trabalho não dá. É porque, e aí, nossas formações. É, é o cinema junto com, a, com o exercício da docência, as coisas se Agora, nesse sentido, nós temos coisas maravilhosas porque a gente trabalha com filmes que possibilitam a formação. não é Por exemplo, filmes sobre as nossas infâncias, sobre as nossas juventudes. Isso é absolutamente crucial na formação do professor. Então, agora, terminando, a gente conversa mais. Mas são umas pequenas imagens, pode ser, Janaína? Um minutinho. A gente vai cortar só para vocês sentir um pouco, um projeto de formação. E depois, lá que eles fizeram na Bahia, o pessoal de Janela Indiscreta, que a gente trabalha muito junto. Começa com arpilheiras, fazendo favor. são umas imagens, depois eu passo para vocês. É só para vocês sentir um pouco. Aqui nós estamos trabalhando também na interseção do cinema com o bordado. Né? Pode ir. Quero umas imagens só, pode seguir. A arpileira é uma técnica texto chilena que possui raízes numa antiga tradição popular iniciada por um grupo de bordadeiras de Isla Negra, no litoral central do Chile. Arpileiras são como canções que se pintam. É linguagem para transmitir histórias, sonhos e conceitos, como dizia Violeta Parra. A frente. O que é que ele fez? Depois vamos para o final. A gente passou curtas. E eles fizeram arpilheiras a partir dos curtas. Conversaram sobre os curtas, o que, que sentiu, o que, que pensou, papapá. Os meninos, a mesma forma. A gente fez um grandão com os meninos, fez pequenos com os professores. E depois, com as arpilheiras, quem não conhece, corre atrás, elas têm site e tal. Depois que elas fazem o bordado lá no Chile, na época do Pinochet, é, atrás do pano tem uma um bolso. E no bolsinho aquelas mães colocavam: meu filho está sumido, meu filho está morto, eu preciso de notícia do meu filho e mandava essa cartinha. Então nós inventamos também a nossa arpideira, e Depois eles escrevem um pequeno textinho é, sobre o que é que o filme provocou. Lá no finalzão, aqui a gente tinha passado alguns filmes ou alguns curtas. Lá na frente. É, só aqui para vocês verem, a gente acha tão bonito. Né? Essa é uma, é uma peneira grande, porque a gente fez a mesma metodologia com os meninos. Né? Depois de verem o curto, eles começaram a trabalhar. Tudo retalho, o botão que a gente vai catando nas lojas. Lá no livro do Inventar com a Diferença tem essa, esse dispositivo que a gente inventou. Está ótimo. Agora o outro é que eu só para vocês verem um ou dois depoimentos de professores aqui Vitória da Conquista, um projeto do pessoal do Janela Indiscreta, eles fazem pequenas produções com os meninos e é, na verdade, <laughs> O professor dia na escola Passa. são imprescindíveis E eu não sabia, não tinha ideia e tal, e eles mostraram pequenos vídeos que estavam sendo feitos e que dava certo, que dava para a gente ver na televisão, mas com fio né, e tudo. E, e eu achei interessante e possibilitei né, que o primeiro grupo fizesse. Mas só que contagiou a sala toda. de uma única sala já saíram quatro filmes e uma sala vizinha no período vespertino também pediu para fazer e foi um, um, uma experiência assim é, rica do ponto de vista que eu estava ali aprendendo com eles esse processo de fazer filme e aí a gente começou a ter contatos que ter contato com essa coisa de fazer cinema né a gente levar para lá depois no outro ano eu já levei para as oficinas do Janela quando tinha a mostrinha aí os meninos foram também se empolgando e, em 2011, a gente começou a fazer os nossos primeiros filmes aqui. Começou em bate-pé. Então, Essa... é, depois, se vocês quiserem estar tá no livro, mas a gente passa, é um CD que a gente fez junto com o livro, uma pesquisa no um edital do CNPq, era telas da docência e... Então a gente fez, é, acho bonito os professores falando, sabe? A importância, o que conseguiram, depois os meninos falam também. Então a gente disponibiliza esse material depois, se for necessário, tá bom? Muito obrigada. Desculpem. Alô? Bom, pessoal, boa tarde, tudo bem? É a falar depois de vocês, hein? Mas vou falar de um lugar de fala um pouquinho diferente, então acho que vou cortar por um outro caminho. Assim, né? Eu também tenho formação acadêmica como eles, mas eu sou cineasta de formação e, e também de profissão, né? também faço filmes. Estou fazendo um documentário de longa-metragem agora, mas fui diretora de ficção muitos anos e faço ficção também, eventualmente e eu trabalho nessa área já faz vai fazer vinte anos agora e mas comecei por um outro caminho né na verdade hoje sou professora universitária mas comecei ainda como estudante de cinema dando oficinas de cinema em escolas públicas aqui em São Paulo depois fui professora e coordenadora de várias ONGs, sempre trabalhando no terceiro setor, e trabalhando mais na área, primeiro, de oficinas audiovisuais, na ação direta, né? Trabalhava direto com os jovens, com as crianças. Depois, com o tempo, fui virando coordenadora, supervisora, e aí já faz uns quase 10 anos que eu trabalho também com formação de professores, mas numa perspectiva. Uh, mais, mais ongueira, vamos dizer assim, mais terceiro setor, né do que essa perspectiva maravilhosa que a universidade tem, que eu estou apaixonada ultimamente, achando mais legal do que que eu faço. assim <laughs> Encantada com o trabalho de vocês, do César, da Adriana, enfim, esse trabalho da experiência estética. né Mas, enfim, então, é, eu venho de uma experiência, acho engraçado que hoje, eu tô, ontem eu estava né, revendo a minha palestra, eu falei, acho que eu vou dar uma palestra muito diferente de todas que eu já dei, que mudou tudo muito nos últimos anos, uma coisa meio. Porque, quando eu comecei em 2000, a primeira, primeira oficina que eu dei foi em 2000. E foi logo no momento da revolução tecnológica. Né? Foi quando eu, eu recém-formada, não tinha as coisas de câmera, de ilha, tudo era um perrengue para fazer um filme. Né? E, de repente, paf! Câmera, oficina, é, ilha de edição, era um, um mega acontecimento no início dos anos 2000. Né? E isso gerou um boom nas ONGs, no terceiro setor, de oficinas de realização audiovisual. Antes tinha oficina de teatro, onde tinha, onde tinha antes, de circo, teatro, música, passou a ter cinema, e isso era um acontecimento, porque o acesso à câmera era um acontecimento. O acesso à produção era um acontecimento. Um pouco como tinha sido ateliz na com o Jean mas com o Jean é uma coisa muito pequena, né? vamos dizer assim, ainda muito. Isolado, ou com a Cineduc, ou com o pessoal do, do trabalho que fazia vídeo né, nas, nas fábricas, no chão de fábrica, nos anos 80. Quer dizer, não é que fosse uma novidade ter oficina de cinema né, no começo dos anos 2000, mas era de uma outra dimensão. A coisa começou a acontecer de uma maneira é, muito ampla. E eu vivi isso na pele, um acontecimento que foi muito, acho que, especial, especialmente entre os anos 2000 e 2015, talvez, 2012. Houve um boom. O meu doutorado eu fiz mapeando esses projetos. Eu terminei o doutorado em 2010 e eu mapiei que entre 1995 e 2010 havia mais de 130 projetos utilizando audiovisual no Brasil, em quase 15 estados. Eu não tenho os dados aqui porque eles já estão muito atualizados, mas era muita coisa na época. Para vocês terem uma ideia, na época eu calculei que já tinha mais de 3 mil produções feitas em ONGs e mais de 25 mil alunos já tinham passado por essas ONGs fazendo é, vídeo. Era um acontecimento, né? era uma coisa muito legal. E, na ocasião, né, no meu doutorado, na minha pesquisa pessoal até então, me interessou muito entender por que isso era tão legal. Né? O que, que tinha de tão específico, por que, que isso dava tão certo, o que, que isso gerava nas pessoas. E uma das coisas que eu descobri no meu doutorado é que era uma experiência freiriana por excelência. Né? A experiência que aconteceu no Brasil nesses 15 anos ela tinha uma coisa de um Volksgeist, que se diz, né? um espírito da época Zeitgeist. Zeitgeist. Um espírito da época né, que fazia com que, mesmo que as pessoas não se conhecessem e não. Trocassem, de fato, não existisse uma rede concreta, todo mundo estava fazendo mais ou menos a mesma coisa. Tinha uma intuição democrática no ar, uma coisa que dialogava com Paulo Freire, que dialogava, inclusive, com as escolas democráticas, com o Summer Hill, com uma ideia de educação bastante libertária, né? que se via assim de maneira quase que inconsciente nas pessoas. E, a partir disso, daqui a pouco eu vou mostrar rapidinho um PowerPoint, que foi uma análise que eu fiz de por que isso funcionava, o que isso tinha de especial. Em linhas gerais, isso passava, né, na minha leitura, pela questão de que. Eh, na verdade, e é nisso que é tão legal né? a riqueza dessa experiência do cinema na escola, como ela tem vieses, e todos eles são interessantes e, e, e enriquecem a experiência da criança, do adolescente e do professor por caminhos totalmente complementares e distintos. Né? Naquele momento, me interessava muito esse específico, que era. Engraçado, eu fui descobrir essa, esse viés da experiência estética de que vocês falaram, de que a Inês falou, e que eu sei que é o específico né? do Inventar com a Diferença, do Cineade. Que é a coisa da experiência estética, quer dizer, pensar o cinema dentro da escola, e o que é o acontecimento, fazer arte, né? o cinema como um fazer arte distinto do teatro, da música, né? o acontecimento que é o cinema dentro da escola. Mas naquele momento não era essa questão que me interessava. O que me interessava era por que, que toda vez que a gente fazia uma oficina de cinema, os alunos saíram, saíam melhores pessoas. Uhum. Parecia que eles melhoravam, assim, viravam seres humanos melhores. Não tinha muito a ver com fazer cinema. assim... Fazer filme era meio irrelevante, os filmes ficavam ruins, isso era, era de menos. Assim, né, assim, o resultado, forever. Assim. E, e eu costumava dizer nas minhas oficinas, eu falava assim, vocês estão aqui para aprender cinema, né? Cinema, vocês vão tirar de letra. O problema aqui é o ser humano. Vocês vão ver como é que vai se lidar uns com os outros. Vocês vão se matar. O, o, o que vocês vão aprender aqui, de fato, é lidar uns com os outros. Né? É uma questão muito mais humana, muito mais de troca. A, a, a verdadeira experiência ali estava nesse lugar no lugar humano, no lugar do de desenvolvimento pessoal. E um pouco que eu vou mostrar ali se der tempo no PowerPoint. É esse circuito, de alguma maneira, essa coisa da gente dar uma oficina passava por tantos processos que acolhia diferentes tipos de, de percepções de mundo. Então, crianças que gostavam de fazer corpo, crianças que gostavam de pensar matemática, que gostavam de que visualizam né Eu dou palestra agora para os vestibulandos lá da FAP. E eu falo para eles: vocês podem vir o cinema tranquilo porque tem para todo mundo. O tímido tem lugar, o, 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 o engraçado tem lugar, o que gosta de fazer força tem lugar, o que tem uma inteligência é, é, de linguagem, o que tem a é imaginativo tem lugar para todo mundo, né? Então essa característica do cinema fazer com que qualquer oficina de cinema que a gente desce acolhesse todo mundo de alguma maneira, especialmente os, os desajustados, né? A gente sempre foi um lugar seguro para os desajustados. Todo desajustado sempre gostou de frequentar as oficinas, né? É, e era sempre muito transformadora. Né? Um, um caso comum, né? quando a gente ia dar oficina, especialmente escola pública, era a diretora vir e falar: Olha, separei os nossos 20 melhores alunos, né? eles estão aqui, eles são excelentes. A gente falava: Então, esses são os que a gente não quer, porque esses já estão salvos. Né? A gente quer justamente. Você não pode me dar os 20 piores. Né? assim o Suleimans do, do entre os muros da escola lembra do suleimã ah, o pior aluno da escola aquele que nos interessa né aquele que a gente pode é, como disse o criolo né leva um leva num sarau, salva essa alma aí né era alguma coisa que a gente podia fazer de transformador de fato né dentro da escola e, então assim, isso esse boom, ele tinha a ver com isso, de fato, por onde a gente passava nasce a gente diz que quando o cinema fazendo filmes passa por um lugar, não nasce uma grama depois, né? Porque o cinema é muito destruidor enquanto produção. Pelo contrário, a oficina não por onde sai, nasce um milharal, nasce um não é nem milharal, é uma mata atlântica, né? cheia de diversidade assim, né? e é muito rica a oficina. Então, essa, eu acho que isso foi o, o que marcou esses, talvez, 15 primeiros anos, dos anos 2000 para cá. Né? Essa descoberta quase que inconsciente, porque aconteceu num zeitgeist mesmo, de que a gente ia fazendo oficina e as pessoas iam ficando mais legais, iam se transformando. E aí as escolas falavam: quero mais disso, porque meu aluno sai melhor aluno, disso ele sai melhor pessoa. Às vezes, eu cansei de ouvir de mãe, de aluno em um dia de exibição, assim: meu filho está me tratando melhor. Falavam assim: gente, o que que eu, eu não sei o que a gente fez, mas a gente fez uma coisa muito legal muito mais legal do que ele virar cineasta, de fato, né? Tratar bem a hora mãe é uma das coisas mais importantes que a gente pode ensinar para um despertar numa criança, né? Então é, esse era o nosso específico. Bom, ponto vírgula, né? De lá para cá e aí eu diria especificamente talvez desde as redes sociais do, da, da proliferação dos, como chama, celulares, multimídia, mudou tudo. Primeiro que o acesso à câmera é absolutamente irrelevante. Né? Isso, hoje eu vi uma pesquisa que tem mais celular do que gente no Brasil. Não. É verdade, tem 50 milhões de celulares a mais do que habitantes no Brasil. Ou seja, as pessoas têm mais de um celular. Então, toda criança e potencial tem um celular, seja seu, seja do pai, mas assim, e todo celular tem câmera. Não existe mais produzir celular sem câmera. Ou seja. É, não sei se era o Inzensberger, sociólogo, você me ajuda, que falava do uma utopia do emissor-receptor, né? que um dia todo, emissor seria um, é, todo receptor seria também um emissor, e hoje a gente vive essa utopia. Todo receptor é um emissor. Meu filho, de sete anos, faz coisa no YouTube. Oi, gente, tudo bem? Tipo, eu entro na sala e ele está lá olhando para o iPad e falando com alguém imaginário. Assim, enfim. É, isso, it's happening, né? é, é muito concreto. Né? E eu sou professora universitária e eu tenho um inimigo na sala de aula que se chama o aparelho celular. Eu, sei, eu, eu vejo o tamanho do inimigo na hora que apaga a luz. Porque aí as, claras, as caras se iluminam, né? <laughs> e, e eu tenho um acordo com os meus alunos, principalmente os meus alunos de publicidade. Tal, porque os de cinema são mais bonzinhos, assim, mas os de publicidade são hardcore. E, e eu falo para eles assim: eu sou a professora such a bitch que não vai deixar usar celular. E não é só não deixar usar celular, tem que pôr na bolsa. Porque eu vi uma pesquisa de Harvard, de uma universidade americana bacanuda, de que a, o attention spam de uma criança, de um adolescente, é menor se o celular está na mesa. E mesmo se ele está na bolsa, perto, ele também diminui o attention spam, porque ele está preocupado que o WhatsApp vai tocar. Assim. Então eu peço para eles deixarem, pelo menos, na bolsa, porque diminui mesmo né, o attention spam. Então eu tenho um inimigo, ele é declarado. Eu detesto o celular na sala de aula. Não é uma coisa que eu aprendi a lidar. Né? Assim, eu, não, eu ainda, na faculdade, ainda não consegui. Às vezes, sim, né? Quando por exemplo, na turma de publicidade, eu falo assim. Enfim, meu, meu lado subversivo, na FAP. Eu falo. Vocês sabem quanto que é a Bolsa Família? Vocês sabem quais são as respostas que eu escuto, né? Mil? Oitocentos? Mil e duzentos? Eu falei, ah, entendi, o Bolsa é Vagabundo, né? Então, agora, galerinha, vamos usar esse celular para alguma coisa que presta? Pesquisa aí. Aí os caras não! Sério? Falo, Conta para o papai. Né? <laughs> para a mamãe, né? Vamos passar diante essa informação, vamos estar pesquisando as informações antes de estar difundindo que o Bolsa Família vale mil reais, o Bolsa Vagabundo, né? E, enfim, mas tudo isso para identificar o papel do celular na nossa vida de docente, né? E, e essa revolução, né, do celular na sala de aula, para a gente precisar criar um mecanismo de favorecer, de transformar ele num aliado e não num inimigo, né? É, na universidade, esse é o lugar onde eu consigo fazer, até porque, como eu trabalho né, em faculdade de comunicação, é um dado. Né, eu trabalho ensinando os ensinando a fazer audiovisual. Então, não é a mesma questão que na escola. Estou só comentando um, um, a minha relação pessoalmente com isso. mas é, Então, ultimamente, onde está a minha questão pessoal? Né, onde, eu, onde eu me coloco? Né, eu trabalho com formação de professores há muitos anos, em geral, com professores da rede pública. Viajo bastante o Brasil, normalmente contratada por Secretaria Estadual de Educação ou Municipal. Enfim, normalmente faço palestras assim monumentais em estádio para três para mil pessoas ou sala de auditório com 400 professores aquela coisa bem massiva assim né então eu tenho que achar um lugar de, de, de conseguir resumir muito o que eu tenho para discutir com eles né e, e, e de alguma maneira tentar despertar alguma coisa que possa ser né que não seja é o que que você falou é, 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 eles estão lá para ganhar ponto em geral, né? Tem uma pontuação lá para poder crescer na carreira, então é uma coisa meio obrigatória. É só mais uma, né, das 25 que ele teve no ano. Então, se Deus quiser, eu, eu normalmente falo assim: "Bom, muito obrigada que vocês estão aqui. <laughs> Nem acredito. Espero poder fazer valer a pena esse tempo, né, dessa noite em que era para vocês estarem em casa com a sua família e vocês estão aqui na PQP ouvindo a professora Mala falar só para ganhar um pontinho, né? Então, olha, já peço desculpas de antemão, espero poder ajudar em alguma coisinha que seja, né? E uma das primeiras coisas que eu costumo falar para eles é, é. Vocês morrem de medo de não entender muito de cinema, né? Você, a oficina, normalmente a minha oficina chama como utilizar o audiovisual na sala de aula. Aí eles falam sim, aí eu falo: deixa eu explicar um negócio para vocês. Vocês nunca vão manjar mais que seus alunos. Então relaxa. Não tem nenhuma chance de você saber mais que seu aluno. Ele vai saber mais que você. É maravilhoso se você souber transformá-los em aliados. Na verdade, né, como diz o Rancière, você pode ser um mestre ignorante, desde que você saiba é, mediar, você seja um bom mediador do, do conteúdo, mesmo que você não o domine. Né? Claro que é, isso não dispensa a necessidade de se estudar, E de um bom professor que queira trabalhar audiovisual, é, estude minimamente, tenha noções, noção do que está fazendo. Mas mesmo aquele que não tem tempo, porque realmente. É só mais uma lição de casa para o cara, né? Ah, ótimo! Agora eu preciso estudar cinema para dar aula, né? Não tenho quase nada para fazer e eu ainda preciso de mais essa lição de casa. Mas mesmo aquele que não tem esse tempo, mesmo não tem esse interesse, o, o audiovisual pode ser sim uma ferramenta, pode ser sim um aliado, né? E aí assim tem várias maneiras de fazê-lo, né? Eu estou muito mesmo apaixonada pelo que César e Adriana fazem, assim Por tipo, isso para mim assim, é, um, é uma paixão para mim. Né? Quando eu comecei a ver as palestras é, essa descoberta da análise do plano, do, do minuto Lumière. Vocês estavam aqui, né? Vocês já viram isso falando, né? sabendo o que eu estou falando. Né? É, os resultados são filme cartas, os resultados são muito melhores do que qualquer oficina de cinema que a gente já fez. Assim, né? Os espelhos. Os... É maravilhoso, é maravilhoso. E realmente, eu sinto né, que esse lugar ele é muito. Precioso. Ele é precioso na medida em que ele, de fato, insere dentro da escola a questão da experiência estética, né? do específico cinematográfico, do quanto isso pode ser capaz de despertar sensibilidades, amores, humores, né? ser realmente transformador na alma das crianças. Eu acho que o grande desafio desse modelo, e a gente tem falado disso, é a, a multiplicação, é a, a possibilidade de volume. Né? Conversando com a Helena Singer, que é uma querida teve agora no governo um pouco antes da, do golpe, né? Ela falava do quanto é difícil, né? Você realmente conseguir contaminar no sentido né, semiótico, assim. Uh para que muitas escolas consigam fazer esse tipo de projeto. Porque são projetos que exigem muito amor, muitas pessoas muito inteiras, com muita. Né? E mesmo assim eu acho que o que o Inventar com a Diferença faz com aquele manual, acho que aquele manual de uma preciosidade. Vocês já viram isso? O manual do Inventar com a Diferença? Quem não viu, baixe na internet. Porque ele é meio alto, ele anda sozinho. Assim, ele é uma graça, ele é demais e ele é realmente ele é capaz de despertar sensibilidades e sozinho ele ele é capaz de fazer com que as pessoas des, desenvolvam trabalhos lindos com relação a isso é, e acho também que hoje é, ainda que muitas vezes né, nesse lugar de do professor que faltou você passa um filme e tal tudo que a gente consegue fazer de trazer o cinema para dentro da sala de aula seja como uma experiência estética seja como fruição é altamente transformador agora eu deixo isso para os especialistas que são esses meus colegas porque nem, nunca foi a minha área de, de especialidade então eu fico babando aqui né e, e um pouco tentando multiplicar a experiência então também quando eu dou as minhas palestras eu falo boto o endereço no site falo assista os filmes do cineário, assista os filmes do, do, do né vai atrás do manual do inventário é um caminho e, e ele, e ele... Te abre portas para quem tem uma sensibilidade maior para quem tem né o gosta mais de cinema é um caminho maravilhoso e e, e enfim como é um pouco também o Santana de Junesse, né que é esse já é uma outra questão que é uma viagem né? eu tô agora muito amiga de um cara que faz o Carlitos aqui em São Paulo e meu parceiro a gente está dirigindo um longa juntos né então, estou acompanhando de perto Santana de Genés. Não uma utopia, né? Mas, tipo, é realmente o um sonho de consumo de qualquer professor trabalhar dentro do Santana de Nesse. e uma vez por ano estudar com o Begalá e chegar com esses exercícios divinos. Que, Para quem está estudando, outro lugar lindo de fonte de exercícios é o site do Santana de Genés, com, com, com as ideias que eles trazem a cada ano. né? Para quem não conhece, cada ano eles propõem uma forma de abordar o cinema. É absolutamente sofisticado. Você que falou, é, é sofisticado para o meu aluno de cinema. Eu levo as questões do Santana de Unesco para o aluno de terceiro ano de cinema. Tem sido uma inspiração para mim na graduação. Sim, é muito sofisticado, né? é, é fantástico. Mas, enfim, eu estou um pouco num outro lugar. Quer dizer, o meu, o meu lugar hoje, é onde eu estou desenvolvendo o meu. Desenvolvi, estou finalizando o meu pós-doutorado com a Adriana, é pensar um pouco como que o cinema pode ser um aliado como ferramenta. É, mais uma ferramenta. Então até falei para ela que eu botei nome no meu livro ontem. Ele chama é, lápis, borracha, câmera de vídeo. Quer dizer, a ideia é a câmera de vídeo como só mais um. Eu posso escrever um poema, eu posso tocar uma música, eu posso fazer uma peça de alta, eu posso fazer um vídeo. Não tem, não precisa de oficina, não precisa de formação, não precisa de nada. Na verdade, hoje eu sinto e conversando nessas formações que eu faço que o professor, se ele quer, ele simplesmente fala, pode fazer em vídeo. E acabou. É só isso. Não precisa ensinar nada, não precisa dizer nada. Simplesmente os alunos vão fazer em vídeo e vão entregar. E não precisa nem explicar que é no YouTube, porque eles já botam no YouTube e mandam o link. Né? Assim, é, você não precisa nem falar como é a entrega. Antigamente, você tinha que falar, põe no pendrive. Nada. Eles fazem, põe, entregam o link para você. Professor, para onde eu mando o link? É isso. Né? É, inclusive, dando baile no professor, em sentido técnico e, e tudo mais. É, esse é um dos caminhos. Quer dizer, é, e é uma das coisas que eu falo nas formações. Quer dizer... Quer, quer usar o vídeo em sala de aula? Está fácil. Na hora de pôr as opções na lousa, você inclui vídeo. Né? Ah, você vai falar sobre a Revolução Francesa. Você pode fazer um seminário, você pode. Né? Muitas escolas, estudei na equipe, que é uma escola construtivista, e lá a gente tinha sempre opções bastante criativas. Né? E era assim, ah, você pode fazer uma paródia, você pode fazer uma peça de teatro, uma performance, um jogral e um vídeo. Né? E, e assim e isso muitas vezes é muito popular, porque os, as crianças querem mais fazer vídeo. Então, isso vira só mais, um, mais uma possibilidade dentro da sala de aula, e essa é uma possibilidade muito real hoje. O cara pode editar, inclusive, no próprio celular. Né? Não precisa nem mais. Né? Antigamente a gente falava ah, bota software livre na escola. Não precisa nem disso, mas é maravilhoso. Não precisa nem mais da sala de, de informática. Né? O próprio celular já é essa ferramenta. Tem isso. E aí uma outra coisa onde eu estou trabalhando agora, que é na o meu específico de hoje, assim. É pensar de que maneira aí o professor que está um pouquinho mais interessado pode sofisticar isso e aí brincar mais na linha da linguagem, entendendo um pouco mais as possibilidades e aí nesse livro que eu estou escrevendo eu proponho alguns exercícios meio exemplares que podem ser Utilizados para diferentes disciplinas. Começando com o mais básico, que seria produzir um documentário né, sobre ah, aquilo que se pretende estudar. E aí vai muito no sentido do filme histórico, mas aí num, num sentido mais documental mesmo. Mas aí sempre propondo que o professor entenda não apenas a possibilidade de reportagem, porque quando você fala em documentário, o cara pensa em Globo Repórter. E aí, normalmente, se você deixar a criança fazer, ela pega um microfone e vai na rua e fala: O que você acha do seu problema de saneamento? E fica aquela coisa de jornalismo ruim. Mas, e sim, propor outras coisas. Né? Visões poéticas, visões é, pessoais, em primeira pessoa, com o narrador, com uma visão mais é, íntima. Né? Então, Mostrar para o professor que ele pode seguir outros caminhos ao propor um documentário, isso significa colocar premissas. né? Como diz um amigo meu, a liberdade é bonita, mas não é infinita. E, e aí é impossível, quando você, você descobre que quando você põe premissa, o aluno fica mais criativo. Esse negócio de ter uma livre é uma merda. Né? Ter uma livre, o cara fica olhando para o pauzinho do Word né? piscando assim, e não consegue criar. Então, a premissa ela é assim. não, só pode ser como narrador em off, que na verdade liga com português, com a ideia de narrador, de tipos de narrador. Então. É, você vai percebendo que, para cada disciplina e para cada universo de conteúdos, tem possibilidades em que você integra as coisas e você permite, por exemplo, ensinar tipos de narração em português, em língua portuguesa, ensinando a fazer documentário em primeira pessoa, ou ensinando a fazer documentário discutindo a diferença entre primeira e terceira pessoa. Isso é um, um caminho. Né? É, outro tipo de exercício que aí eu né, comecei a propor uma coisa epistolar. Então, em história, trabalhar... Por exemplo, um dos exercícios do livro é trabalhar a história de algum conflito, que pode ser desde um conflito da favela no Rio de Janeiro a um conflito da Segunda Guerra. A ideia é de que a pessoa perdeu uma pessoa na guerra, uma pessoa desapareceu nesse conflito, e está escrevendo uma carta. E essa carta precisa falar sobre aquela pessoa, mas, para falar daquela pessoa, precisa falar de uma época. Para uma carta poder ter verdade, você precisa entender em que contexto você está. Então, o cara vai ter que pesquisar para caramba para fazer a carta, só que aí a pesquisa fica é, freiriana, né? Ela faz sentido. Eu não estou pesquisando por pesquisar, eu estou pesquisando porque eu vou fazer um filme. Então ele precisa ficar legal. Então você gera um desejo pela pesquisa que é que é diferente, tem a ver com o desejo de produzir, né? Então serve para qualquer conflito. A coisa do documentário também serve meio que para qualquer tema. E esse é uma outra possibilidade, um outro campo que eu estou pesquisando, esse talvez um pouco mais difícil para mim, é a questão das exatas, né? Das possibilidades em exatas e biológicas. O, porque, em termos de documentário, é sempre mais fácil, mas aí eu fico tentando achar temas, mostrar para os professores que os temas têm que ser sofisticados. Então, por exemplo, no caso de química, trabalhar a questão do nylon, né, porque a história do nylon é uma história super interessante e que tem tudo a ver com a guerra, tem a ver com o desenvolvimento tecnológico histórico do mundo, não é só química. Né? Aí você pensa uma perspectiva interdisciplinar, não multidisciplinar. Porque é multidisciplinar são várias. Interdisciplinar é, que é o barato, né? Do tipo, quando elas conversam, de fato. Então, você pensa em dois professores fazendo juntos. O nylon pode ser química e pode ser história. E, ao mesmo tempo, se tem narrador, pode ser português. Então, você vai pensando em coisas que possam potencializar o uso de diferentes disciplinas. Ah, aí Outros caminhos, por exemplo, matemática. Né? Trabalhar a questão da escala, fazendo animação. Então, você vai fazer animação, você precisa pensar o tamanho dos personagens. Então, ah, que legal, vou aprender a escala porque eu preciso fazer a minha animação em escala e aí você vincula isso a matemática, vincula isso normalmente à informática, né, Que nas escolas públicas em geral é onde tem as coisas mais divertidas acontecendo. Os professores de informática normalmente são os mais doidinhos e afins de inventar alguma coisa, porque eles não aguentam ficar naquela sala, né. Então nas oficinas que eu dou que tem de professor de informática, que é quem dá animação, quem dá stop motion, quem pira na batatinha, assim, né? Então você mistura né, informática com matemática. Aí é uma outra coisa que eu descobri um professor americano maravilhoso, ele chama Dan Meyer. Com o Y, Maia, ele faz um negócio, isso eu queria mostrar rapidinho antes de acabar, que é: ele faz uma coisa com vídeo super é, sofisticado, quer ver? É, Para trabalhar física. Olha que interessante o que ele faz. Ele descobriu uma maneira de, de ensinar física ensinando vídeo. Então, ele pede para os alunos fazerem um tipo de vídeo em que visualmente ele representa a questão do gráfico. Olha que bonito isso. Então, o primeiro cara filma, e aqui você tem né, um gráfico de altura por tempo. Né? Aqui a sugestão é de se aprender o que é um gráfico de altura por tempo. E aí, na sequência, ele vai mostrar o resultado. Olha que barato. Muito legal. Né? Tipo, muito simples, né? mas uma coisa que para as crianças funciona para caramba e é uma coisa fácil de fazer né? e que integra de maneira. É o um, é um vídeo como uma ferramenta concreta para um professor de física né? e que dá uma puta visualidade que, na verdade, você põe o um aluno para fazer. Né? Ele vai lá, filma, depois ele não precisa produzir isso. Isso aqui é o professor produzindo. O aluno faz isso no papel, ele vai lá e filma. E aí ele mede as alturas e desenha um gráfico e ele usa a câmera como um, um elemento de brincadeira, de, de interação. E o um último exercício que eu faço é com a questão da fotografia, porque a fotografia tem tudo, né? Ela mexe com raiz inversa, ela mexe com refração, ela mexe com todos os itens, né? f-stop, todas as, as variáveis que existem na fotografia são matemáticas e físicas. Né? E na verdade elas têm implicações dramáticas maravilhosas, porque acabou o meu tempo. Eu sei. É, mas acabou agora, então um minutinho de rebarbo. Põe, Põe na bolsa. É. Exato. É, mas, enfim, quando você trabalha com a questão da profundidade de campo né, na fotografia, ela mexe muito com questões dramáticas. Quando você tem, quem não conhece muito de foto... É, quando você tem uma profundidade de campo menor, os objetos parecem mais próximos do que estão realmente. Né? E quando você tem uma profundidade de campo maior, eles parecem mais afastados. Por isso, tem a lente que chama normal, que é aqui representa, de fato, a distância efetiva. Então, se você faz um filme de terror, isso é uma ferramenta super importante. Como você cria esse medo né, com o monstro e com relação à perspectiva. Então, um exercício que envolva terror, fotografia, refração, matemática. Então, eu tô um pouco em busca disso, assim, não no sentido de que é fácil, porque é óbvio que isso precisa ser um professor bem afins, porque dá um puta de um trabalho, vão várias aulas, né? Nunca é uma aula só, mas um pouco apontar esse caminho para os professores, de que também pode ser uma brincadeira, pode ser um brinquedo novo, né? A gente como professor está sempre querendo se reinventar, né? Querendo inventar uma forma nova de ensinar E Esse é um caminho também então eu estou um pouco apaixonada por isso agora, assim. Acho que eu não falei um décimo nem abri meu PowerPoint, né? Eu posso eu posso mandar meu PowerPoint depois para vocês se vocês quiserem que tem esse que tem esse esse eixo, né, que eu falei da, da evolução antigamente, tal. Se bem que eu acho que também hoje em dia o mais importante é isso que eu falei agora para mim, assim, né? Essa possibilidade Porque são três campos igualmente importantes, né? Então é a fruição. E como a fruição bem trabalhada, e aí quanto mais a gente consegue fazer o que vocês falaram, né, de preparar o professor, mas também, mesmo quando não prepara, é transformador, é impactante e gera uma fuá, né de que o César fala, Sempre a escola fica né, questiona a autoridade, questiona tudo. Como experiência estética, que é divino, maravilhoso, e que, né, se a gente um dia tiver um governo de verdade de novo, a gente possa vir a ter. Que é, né, saudade, né? lembra do, dos pontos de cultura é. do doim antropológico lembra. vai que tempos não lembra da de obama e, e dilma e lula a gente era feliz não sabia né? tinha gente reclamando ainda né? meus alunos hoje eles falam assim é, desculpa piada final mas é, que eles falam assim é, agora a gente sabe o que é um governo de direita de verdade né porque eles falavam que o Lula era de direita e aí agora é um, é um povo que cresceu sem utopia né meus alunos de 20 anos conheceram o Lula corrupto né então para eles aquilo era o PT era pura corrupção só ah, agora a gente entendeu o que que é realmente a direita no poder é um pouquinho diferente né é, não estava ruim mas nem tanto né mas enfim, então, quem sabe um dia, se a gente voltar a ter um governo, a gente possa voltar a ter políticas públicas que possam gerar é, formações né, que a gente acredite, menos massificadas, porque nós somos poucos né, perto dessa indústria de formação que tem hoje, a que ela se referiu, que é um horror. Outro dia, uma menina de 20 anos chegou para mim numa festa e falou assim: Ah, eu ouvi dizer que você trabalha com isso, porque eu tenho uma agência e me contrataram numa escola para é, fazer a proposta pedagógica da escola. Aí eu falei, mas, mas você trabalha em que área? Ah, é... mundo maker, uma coisa, pedagogia maker. E aí eu falei, tá, mas qual que é a sua formação? Ela, ele, ele está, tipo, meu desculpa, se eu tivesse, tido, foi mal, não, não devia estar falando, né, namorado de um amigo, mas, é, mas é que foi muito impressionante para mim que sou da área de educação ouvir isso. Falei assim, mas quantos anos vocês têm? Vocês estão bolando uma escola? What? Isso está acontecendo acontece nas formações, tem uma indústria. Né? Então, quem sabe, um governo de volta possa nos permitir isso e também mais espaço para essa coisa da experiência, porque ela, ela precisa de formação, ela precisa de investimento, precisa de cineasta na escola, né? como o Bergalá sugere, e para isso precisa de grana. Então, né? a gente espera que, que não tenha outro golpe dentro do golpe. Né? Bom, gente, obrigada. Desculpa.